Essa outra piscina aqui do Occidental, Punta Cana, ela tem uma pequena prainha, fantástica para criança, viu? Olha aí. Uma piscina bem rasinha, então tem muita diversão para qualquer tamanho aqui. Provar uma autêntica caipirinha daqui de Punta Cana. É um pouquinho forte, galera, mas é um outro tipo de limão e tem raspas de limão também no fundo da caipirinha, que dá um gostinho ainda mais aquele amarguinho do limão. Então vale muito a pena. Galera, esse aqui então é o Via Veneto, restaurante italiano aqui no Occidental Punta Cana. E o bacana deles, ó, quando vocês têm criança, eles trazem o menu Flip, que é o menu infantil, como vocês estão vendo aí. Aí trazem o menu tradicional, Via Veneto. Já começam aqui, é tradicional já servir em água, tá? E depois eles trazem também wine, a carta de vinho, para você poder estar escolhendo. Eu, como não estou tomando vinho aí por questões particulares, eu não vou escolher nenhum vinho hoje, mas eu vou mostrar para vocês a carta aqui, como é bem interessante. Ó, tem vinhos aí de 30 dólares, olha, 710 dólares, um Bega Cilicia, reserva especial da Ribeira del Duero. Pelo jeito é um vinho bem top. E eu já tô. Olha aqui, ó, Dom Perignon, o normal e a rosé, 430 e respectivamente 770 dólares. O preço aqui vale o peso dominicano, mas porém tudo aqui se cobra em dólares americanos, tá certo? Vem então conferir mais um pouquinho desse restaurante italiano aqui no Occidental Punta Cana. Depois de escolher o menu aqui, eles já liberam para poder pegar as saladas e algumas frutas de estação da época aqui. É bem variado até o buffet. Tem caldo também, tem um forno a lenha ali somente de enfeite para dar aquele grau mais no estilo italiano, uma pizzeria. Então é bem legal. Como vocês viram, o buffet lá que tem saladas, tem poucas opções, se você comparar com o buffet aqui do Occidental. Porém, é uma entradinha como uma azeitona, um macarrãozinho também, uma salada, e aqui um pãozinho, só para dar aquela alegrada até chegar ao prato principal e depois a sobremesa. Eu pedi um filé deles aqui para experimentar, bife de filé eles falam, e a Fabiane pediu um fettuccine e o menu kids, o João Lorenzo, a gente pediu folho com purê de batata, frango com purê de batata, mas para aproveitar, né, porque o João Lorenzo nessa idade só vai comer um pouquinho do frango e um pouquinho do purê, né? Ah lá, diz que é verdade. Bom, já chegou o meu filé aqui. Pra mim parece um prato meio pequeno. É aqueles pratos de chefe, né? O prato do bebê, ó. Frango com purê de batata. E o Fabiane totalmente decorado aí. Tem esse fettuccine. Vamos então provar. Depois eu conto mais um pouquinho pra vocês aí. Vamos provar então a sobremesa aqui, o banana split. O filé eu não gostei muito, porque eu não sou muito chegado em coisa salgada com coisa doce. E o filé tava bem adocicado. Eu provei um pouco do fettuccine da Fabiane, tava bem melhor. Mas o que me surpreendeu mesmo é o frango frito e o purê de batatas do João Lorenzo. Esse tava 100% perfeito. Mas é isso aí. E a dica que eu dou pra vocês é, se vier no Occidental Punta Cana, se vocês prezam por atendimento, não reservem o restaurante Via Veneto, que é o italiano.
porque a recepcionista na porta tem uma simpatia muito grande, porém os garçons parece que estão aí fazendo algo de obrigação para você. Então fica aí minha dica, espero que vocês tenham gostado, não esqueça de curtir, compartilhar e favoritar muito todas as nossas redes sociais. Um super beijo e até o próximo.